Às vezes me pergunta onde quero chegar. Beleza, somos a banda Silverado. Meu nome é Marcelo Ferreira Dias, sou vocalista e gaitista. Meu nome é Thiago, toco guitarra. Esse aqui é o William, toca baixo. E o Steven no canto, baterista. Nossa banda tem influência do hard, do southern rock, do blues, rock em geral, assim, né? A gente tenta pegar essa parte mais crua, assim, do rock e tentar transformar isso também na questão de ser em português. Por que a gente preferia em português, né? Responder pela banda que a gente não já combinou, né? Acho porque português é mais fácil, o pessoal já entende, a mensagem que a gente quer passar é uma mensagem de mudança, pra tentar, tipo, transformar alguma coisa no que tá acontecendo hoje no mundo. Já faz uns 3 anos que eu comecei com o projeto, eu e o William também tá junto comigo aí nessa, desde o comecinho mesmo. Então a gente começou a criar as coisas, começamos a conhecer o Thiago, conhecemos o Steve, e aí começou a rolar o esquema, começou da banda. A gente não perdeu tempo, começamos então pro estúdio e acabamos de gravar o nosso
primeiro CD aí vai sair, acho que daqui uns 15 dias já tá saindo já com 10 faixas, né? Então, essas 10 músicas, a gente tentou ser bem assim, justo, né? A princípio a banda, ao meu ponto de vista, né, no comecinho eu queria fazer que nem foi o William, né? Um country bem raizão, uma coisa meio Outlaws e tal, assim, mas não rolou nem um pouco. Que aí o William já entrou com os anos 80, o Thiago já entrou com o Steve Ray Vaughan, brasileiro. O Steve, que não toca guitarra, toca bateria, já entrou na groovezeira, um negócio mais pegada, mais RB. Então, tipo, aí começou aquela mistura, né? A gente tenta colocar, que é um Salter Fusion, uma coisa assim, meio misturada e tal, né? Porque a gente tem desde de funk rock, né? Não funk. Desde o funk até que é mais groove, com som mais hard, Salter mesmo, umas músicas mais pesadas assim, mais voltado com esquema mais, tipo, lembrando um pouco, mas não chega, né, no Pantera, esse lance um pouco mais assim, mais pesadão, né? Então a gente, todo mundo da banda gosta desses estilos, e a gente tentou criar as músicas, todo mundo junto, a gente sempre cria as músicas juntos, né? Todo ensaio acaba saindo uma coisa diferente, aí acaba saindo. E o legal é fazer isso, fazer um som que a gente gosta, né? Levando uma mensagem que a gente acredita e com os amigos, né? A melhor coisa, a gente toca se divertindo. É o que vale pra mim, é rock and roll, é isso, né?